Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo para nós falarmos sobre o PES 2020 aqui no canal. Dessa vez, pessoal, eu trago algumas novidades que foram liberadas nesses últimos dias em relação às datas das possíveis próximas DLCs. Também falaremos sobre erros que serão corrigidos no game e também sobre as suas versões gratuitas. Então fica de olho até o final do vídeo, eu tenho certeza que vocês vão curtir todas essas novidades. Lembrando, já deixa o seu like e também se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhuma informação. Eu vou cobrir vocês de tudo que virá na DLC 4.0, 5.0 e também sobre o lançamento do PES 2021. Então faça sua inscrição e ative o sininho imediatamente. Então vamos lá, pessoal, vamos fazer um vídeo para falarmos sobre algumas coisas que foram liberadas e quem sabe também podemos ter tido vazadas todas as datas das próximas DLCs futuras do game, cara. Então isso nós iremos ver agora e teremos a confirmação assim que elas forem disponibilizadas, ok? Primeiramente, vamos falar sobre as versões gratuitas do Pro Evolution Soccer, que vem sendo disponibilizada para todas as plataformas. Eu digo da versão Lite, que é a versão gratuita do PES, que só tem disponível para vocês estarem jogando o MyClub. E sim, é uma versão gratuita que você pode estar baixando imediatamente e foi liberado no último dia 9 de dezembro. Então, há cerca de 2 dias atrás, tivemos a liberação dessa versão gratuita. E outra coisa também, outra data, né, pessoal, que eu quero trazer pra vocês, só que dessa vez é para a galera do Xbox One, por isso que nem vale muito a pena vocês baixarem, vocês que tem o Xbox One, baixarem a versão Lite, porque no dia de amanhã, dia 12 de dezembro, teremos a liberação do PES 2020 completo no Game Pass, onde vocês poderão baixar o jogo completo gratuitamente. Então sim, fica de olho nesse detalhe, que a partir de amanhã, sim, amanhã já, teremos a disponibilização para a galera do Xbox One. Vocês poderão se jogar a versão completa do Pro Evolution Soccer sem pagar um centavo. E agora, pessoal, vamos dar uma atenção maior. Vocês poderão ver, né, que o vídeo vai ser bem curtinho, né, mano? Então vamos ver aqui os problemas que foram confirmados, foram detectados, já que a Konami soltou através de uma nota oficial no dia de hoje, problemas que serão corrigidos não na DLC 4.0, mas em futuras atualizações semanais. Beleza? Vocês podem ver ali a data, foi liberado hoje essa nota oficial, que diz o seguinte: estamos cientes de que alguns usuários estão com o seguinte problema. No MyClub, um problema que faz com que um novo time não tenha jogadores registrados, apesar de ter usado a opção organizar jogadores com base no time atual, ao definir os jogadores padrão. Então esse será um problema que será corrigido no MyClub. No geral, temos um problema que ocorre em que usar uniformes importados pelo modo editar pode impedir a exibição dos modelos dos jogadores no menu de configuração antes do início das partidas. Quando vocês vão sim iniciar a partida, se vocês estiverem utilizando o método Option File, pode acontecer do seu jogador não aparecer, né, mano, dele sumir. E isso é uma coisa que eles falaram que iriam corrigir na DLC 3.0, parece que ainda está persistindo mesmo após a atualização e eles corrigirão isso futuramente. Eles falaram que tem uma correção planejada para uma atualização futura. Pedimos desculpas pela inconveniência. Como vocês puderam ver, eles detectaram esses dois problemas através do feedback da comunidade e também da base de dados do jogo. Então eles já darão sim uma atenção maior para lançar uma atualização que corrija esses pontos. Então vamos esperar para ver quando é que eles irão lançar essas atualizações. E agora, por último, pessoal, eu trago pra vocês que, porque pelo que parece, cara, que sem querer a Konami acabou liberando e revelou as datas das próximas 3 DLCs, sendo a última sendo a da Eurocopa, pessoal. E eu vou mostrar pra vocês essas datas, o que aconteceu. Eles lançaram, sim, uma nota oficial falando, sim, sobre as possíveis próximas, não possíveis próximas, mas confirmando quais serão as datas das próximas manutenções que serão mais extensas, né, pessoal? Então isso só deixa entender que realmente se trata da própria DLC. E eu acho que eles liberaram isso sem pensar, né, velho? Porque realmente eles confirmaram, não sei que eles mudem a data, mas isso não costuma acontecer. Então talvez essas sejam as próximas datas das próximas DLCs, pessoal. Vamos lá, vocês estão vendo aí na tela, eu vou ler aqui rapidão pra vocês, ó. Aqueles que se cadastrarem até 11h59 do dia 19 de janeiro receberão os itens durante essa fase. Os prêmios da primeira fase serão enviados durante a manutenção agendada para o dia 30/1, cara. A manutenção agendada para o dia 30/1, que é dia 30 de janeiro. A segunda fase, aqueles que se cadastrarem até 11h59 do dia 8/3/2020 receberão os itens durante essa fase. Os prêmios da primeira fase serão enviados durante a manutenção agendada para 19/3.
E a terceira fase, aqueles que se cadastrarem até 11h59 do dia 19/4/2020 receberão os itens durante essa fase. Os prêmios da primeira fase serão enviados durante a manutenção agendada para o dia 30 de abril. Os prêmios serão enviados apenas uma vez e quem tiver ganhado, portanto, se você receber o item na primeira fase, não o receberá novamente. Bom, olha lá, manutenção agendada não é simplesmente nada mais do que a própria DLC, né, pessoal? Porque essas datas batem com as datas em que nós estamos acostumados a receber a DLC, né, velho? Manutenção agendada não é atualização semanal, como sempre costuma acontecer toda semana. E sem a manutenção agendada, no caso, seria a própria DLC, o próprio pacote de dados. Então, acreditamos, pessoal, que as próximas três DLCs, a próxima, a DLC 4.0, será liberada no dia 30 de janeiro. Logo no penúltimo dia do mês, né, pessoal? Receberemos sim a DLC 4.0, talvez a 5.0 saia no dia 19 de março de 2020. E também a 5.0, que será a DLC que virá com a Eurocopa, sairá no dia 30 de abril. Sim, dia 30 de abril de 2020 receberemos a 5.0, talvez seja a última DLC do game, né, pessoal? Ano passado, eles disseram que a 5.0 seria a última, porém, eles anunciaram, assim, surpreendentemente, a 6.0, que veio com muitas coisas interessantes. Então, vamos esperar para ver quais serão os conteúdos que virão nas próximas DLCs. As datas já, mano, possivelmente serão essas, como vocês podem ver, né, pessoal? Isso daí é oficial, essa nota oficial que eles disseram, e essa manutenção agendada, no caso, é sim a própria DLC. Então, provavelmente, pessoal, eu acredito que sem querer, eles confirmaram sim as datas em que as próximas DLCs serão liberadas. Então vamos esperar para ver se dia 30 de janeiro realmente sairá a DLC 4.0 para vermos se realmente tem embasamento quanto a essas outras datas seguintes, né, pessoal? Então vamos ficar de olho para ver se isso tudo se confirma. Bom, eu ficando por aqui, deixa o seu like, também se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo. Até a próxima e falou!